Salvador Jesus Cristo, a todos vocês, meus queridos irmãos. Convido vocês a abrirem no Evangelho de João, no capítulo 10, e eu vou fazer a leitura do verso 10. Assim diz a palavra de Deus: O ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida. E a tenham em abundância. Vamos orar? Querido Pai Celestial, te damos graças pela bênção deste dia que acrescentaste à nossa vida. Te damos graças pelo dom da saúde, pelo dom do trabalho, pela família, os amigos. Te damos graças pelo suprimento de cada uma de nossas necessidades. Ao abrirmos a tua palavra e penetrarmos num campo tão profundo, pedimos que nos des a mente de Cristo, os teus pensamentos. Reveste-nos com a tua bondade, abre o nosso entendimento para que compreendamos as maravilhas da tua palavra. Fala o nosso coração, purifica-nos de todo o pecado. Remove de nós tudo que nos impede de ouvir a tua voz e fala-nos, nós oramos por amor de Jesus, nosso Senhor e Salvador. Amém. Hoje vamos meditar no extraordinário atributo da eternidade de Deus. Bem, antes de mais nada, eu quero dizer que essa não é uma realidade fácil de compreender. E a razão é simples, porque eu e você somos criaturas do tempo, tentando compreender eternidade. Eu quero começar com James Otis. Ele foi um norte-americano, um advogado que viveu na segunda metade do século XVIII no estado de Massachusetts, Massachusetts, nos Estados Unidos. E, durante a sua carreira, ele foi um eminente defensor da independência americana do domínio inglês. Uma frase é atribuída a esse advogado e ele diz: Eu espero, quando Deus Todo-Poderoso, em Sua justa providência, me arrebatar do tempo para a eternidade, isso será por meio de um relâmpago. E diz, dizem os biógrafos, de, que James Otis ficou uh, depois de um, um tempo de trabalho, ele ficou doente mentalmente. E no final da sua vida, durante uma tempestade, ele saiu para ver os relâmpagos e morreu fulminado por um raio. Pelo menos ele teve a sua oração atendida, de que ele seria arrebatado do tempo para a eternidade por um raio. Isso realmente aconteceu. Mas vamos ao que interessa. A eternidade de Deus é a perfeição pela qual ele vive permanentemente no presente, sem mudança ou alteração no seu modo de. De existir nas suas emoções, nos seus pensamentos e nos seus propósitos. A Bíblia é, está cheia da eternidade de Deus, ela revela essa eternidade de várias maneiras. Por exemplo, no Salmo 90, Moisés diz: antes que os montes nascessem e se formassem a terra e o mundo de eternidade, a eternidade, tu és Deus. Nessa passagem, Moisés nos ensina que antes que a Terra e o universo viessem a existir, Deus já está lá. Deus, somente Deus, sozinho, completo, absoluto, soberano. Mas o salmista, é, também no Salmo 41, diz: Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, da eternidade para a eternidade. Amém e Amém. Esse salmo traz uma, uma construção notável. Ele diz: da eternidade para a eternidade. Então, se você olhar bem esse versículo, Israel. Com quem Deus firmou um pacto, Israel existe no tempo entre eternidade e eternidade. Quando Jesus fala dele mesmo, ele se refere assim em Apocalipse capítulo 1. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus. Aquele que é, que era e que há de vir, o Todo-Poderoso. Jesus define a si mesmo de uma maneira que nós pudéssemos entender o mistério da sua eternidade. Nesse, nesse versículo ele usa verbos no presente, no passado e no futuro. E por que ele fez isso? Uma vez que ele não é um, um, um Deus do tempo e não está preso, é porque nós somos criaturas do tempo. A eternidade foge à nossa compreensão. Então, Jesus falou de uma maneira que nós pudéssemos compreender. Mas a clássica definição ou revelação de eternidade de Deus está em Êxodo capítulo 3. Quando Deus se revela a Moisés, ele diz: Disse Deus a Moisés, Eu sou o que sou. Disse mais, assim dirás aos filhos de Israel, Eu sou, me enviou a vós outros. Simples assim. Deus se revela a Moisés por esse nome, Yahvé. Eu sou presente. Se ele tivesse dito eu fui, significaria que ele não é o que ele já tinha sido. Se Deus tivesse dito eu serei, significaria que ele estaria progredindo de uma condição anterior. Mas ele disse, Eu sou. A eternidade de Deus é o presente do seu ser imutável. A maioria das pessoas, quando pensa em eternidade, imagina um tempo sem fim. Ou, digamos assim, uma. Interminável sequência de eras, bilhões e bilhões e bilhões de anos à frente. Há uma frase interessante de, do poeta Mário Quintana. Mário Quintana disse: A eternidade é um relógio sem ponteiros. Mas, irmãos, saibam que não existe nada mais estranho à eternidade. Do que o tempo, do que o calendário, a cronologia, até mesmo um relógio sem ponteiros. Sim. Eternidade é existência fora do tempo. Eternidade é Deus. Eternidade é o modus vivendi de Deus. Houve um homem no século IV que se dedicou a entender. Tempo e eternidade. Seu nome? Santo Agostinho. Os conceitos agostinianos permearam a teologia cristã por toda a era medieval, chegou até os reformadores do século XVI e de lá da reforma para o século XXI. Eu quero que você venha comigo porque eu vou lhes mostrar algumas dessas afirmações extraordinárias sobre as quais. Os teólogos reformados têm se valido para penetrar um campo tão profundo. Agostinho escreveu isso no seu livro Confissões. A pergunta: O que é o tempo? E ele responde: Eu sei que se nada passasse, não haveria tempo passado. Que se não houvesse os acontecimentos, não haveria tempo futuro. E que se nada existisse agora, não haveria tempo presente. Como então podem existir esses dois tempos, o passado e o futuro, se o passado já não existe e se o futuro ainda não chegou? Quanto ao presente, se continuasse sempre presente e não passasse ao pretérito não seria tempo, mas eternidade. Gente, o que Agostinho está dizendo que sucessão é isso? O dia de amanhã empurra o hoje para o ontem. Agostinho entendeu o tempo como essa sucessão de eventos. Mas esses eventos são percebidos pelo ser humano então ele diz em Confissões que há três tempos. Ele diz: há três tempos. O presente do passado, o presente do presente e o presente do futuro. E essas três espécies de tempo existem em nossa mente. O presente do passado é a memória, o presente do presente é a percepção direta. O presente do futuro é a esperança. Em simples pa palavras, ele quis dizer: eu e você, nós vivemos no presente. O passado só existe em nossas lembranças. E o futuro, nós só podemos ter expectativas sobre ele. Só podemos supor que ele vai nos trazer o bem ou o mal, nos trazer a alegria ou a tristeza. A morte ou a vida, mas tudo é esperança. Portanto, para Agostinho, o tempo é sucessão de eventos que são percebidos pela, pela mente humana. Mas Agostinho também fala da eternidade de Deus. Então, nas Confissões, ele responde a uma pergunta que era muito recorrente no seu tempo. E a pergunta é esta: Se Deus. Criou os céus e a terra, o que ele fazia antes da criação? Ou, a pergunta é, como Deus passava o tempo antes que a primeira criatura fosse formada? Então, Agostinho responde: Não poderia haver então, se não existia o tempo. Não é no tempo que és anterior ao tempo. De outro modo, não precederias a todos os tempos. Precedes, porém, a todo o passado na altura de tua eternidade sempre presente. Dominas todo o futuro, porque está por vir e que, quando chegar, já será passado. Contudo, tu és sempre o mesmo. E teus anos não passam jamais. Teus anos não vão nem vêm, mas os nossos vão e vêm, para que todos possam existir. Teus anos existem simultaneamente, pois não fluem, não passam, não são expulsos pelos que vêm, porque não passam. Teus anos são como um só dia. E teu dia não é uma repetição cotidiana, é um perpétuo hoje, porque teu hoje não cede o lugar ao amanhã e nem sucede ao ontem. Teu hoje é a eternidade. Por isso geraste um filho coeterno a quem disseste: Hoje eu te gerei. Todos os tempos são obra tua e tu existes antes de todos os tempos. É, pois, inconcebível que tenha existido tempo quando o tempo ainda não existia. Que maravilhosa definição, que maravilhosa aproximação de eternidade. Um, Charles Haddon Spurgeon, em um dos seus mais conhecidos sermões, é, intitulado O Alfa e Ômega, ele foi pregado em dezembro de 1863 no Metropolitan Tabernacle em Londres. Nesse nesse nessa mensagem ele medita sobre a eternidade de Cristo. E na mensagem ele pergunta ao seu auditório: Vocês voltarão seis mil anos atrás? Quando o mundo era recém-saído da escuridão, vocês voarão pelas eras geológicas e retrocederão milhões de anos. Quando nenhum querubim fora criado e nem a solenidade do silêncio na eternidade tivesse sido quebrada pelo canto de um serafim. Quando o ar não for ainda fustigado pelas asas de um anjo. Não há mundos, não há sol, não há estrelas, não há sequer espaço. E se vocês pudessem, pela imaginação, multiplicar milhões de anos por milhões de vezes, e se pudessem ir além das possibilidades da computação angelical, ainda assim não estariam nem perto da eternidade na qual Deus habita sozinho. Agostinho afirmou que o tempo começou com a criatura. E a Escritura confirma isso. No Salmo 93. Uh, o salmista diz, desde a antiguidade está a firme o teu trono. Tu és desde a eternidade. Eu li um livro escrito por, por Will Byrne, Best. O livro chama-se Eternidade e Tempo. E nesse, nessa obra, a Best apresenta três elementos que estão presentes em todo o universo. Ah, o espaço, a matéria e o tempo. O espaço é medido pelas, pelo comprimento, pela largura e pela altura. A matéria é composta de energia, movimento e fenômeno. Então, a matéria, que pode ser sólida, líquida ou gasosa, ela ocupa um lugar no espaço e se movimenta ou fica em repouso. E a matéria também sofre alterações. Acontece que a matéria que ocupa o espaço existe no tempo. Então, se toda a matéria fosse extinta, não haveria espaço e nem tempo. Isso demonstra que o tempo começou a correr quando o universo foi formado. E é disso que fala a escritura. A escritura abre assim, nas primeiras linhas, a primeira linha do Gênesis, em Gênesis capítulo 1, a Bíblia diz: No princípio, criou Deus os céus e a terra. Vejam, irmãos, o tempo e espaço foram criados para receber as criaturas de Deus. O tempo não não se auto originou. Ele foi feito por um ser Eterno, Deus o Senhor. Portanto, todas as criaturas são criaturas do tempo os seres humanos, os anjos, os animais, todo o universo são criaturas do tempo. Aquele grande teólogo reformado Herman Bavinck, na sua exposição dos atributos de Deus, ele diz que o tempo, como Agostinho falou, é essencialmente uma sucessão de momentos, passado, presente e futuro. Mas ele diz: tempo eterno, sem começo ou fim, não é possível. Então, resumindo, se o tempo é sucessão, então tempo é movimento. E movimento implica em mudança. Mudança fala de limitação, de finitude. Então, nós estamos falando de criaturas, não do Criador. A eternidade exclui início, fim e sucessão de momentos. Então, nesse sentido, o tempo é irrelevante na eternidade. E é disso que o apóstolo Pedro fala na sua segunda carta, no capítulo 3, quando ele diz: Há todavia uma coisa, amados, que não deveis esquecer: que para o Senhor, um dia é como mil anos, e mil anos como um dia. O que, que o apóstolo Pedro estava revelando aqui? Irmãos, Pedro está dizendo que Deus trabalha no tempo, Deus se revela no tempo. Mas ele não está sujeito ao tempo. Por isso, um dia ou mil anos é a mesmíssima coisa. Porque Deus habita na eternidade. O nosso Deus não sofre a ação do tempo. Deus não envelhece, Deus não se cansa, Ele não sofre de fadiga. É o mesmo sempre. Então, qual é a principal diferença entre. O tempo e a eternidade. O Wilbert Bess fala que o tempo é transitório, eternidade é permanente. Tempo e eternidade coexistem, mas o tempo é mensurável, eternidade é imensa. Eternidade é o permanente e imensurável presente. Essa é a realidade que só se encontra em Deus. A essência do tempo é a extensidade. Isso significa a medição de anos, décadas, séculos, milênios e eras. A essência da eternidade é a intensidade. O Deus eterno que habita a eternidade, o Deus que é, que era e que há de vir, o Deus que tem a vida em si mesmo, em que é esse Deus que é o mesmo ontem, hoje eternamente, esse Deus que vive no eterno presente, o Deus onisciente, onipresente e onipotente, ele vive a eternidade intensamente. Então não é a duração que conta, é a glória, a exuberância, a plenitude da vida que marcam a eternidade de Deus. O apóstolo Paulo, na carta a Timóteo, na primeira carta, no capítulo 6, ele diz: O único que possui imortalidade, que habita em luz inacessível, a quem homem algum jamais viu e nem é capaz de ver, a Ele honra e poder eterno. Amém. Veja, irmãos, o Deus eterno habita em luz inacessível, luz nunca vista pela raça humana, porque nós somos criaturas do tempo, nós não podemos entender a eternidade. O apóstolo João disse que a luz veio ao mundo, essa em que Deus habita, a luz veio ao mundo. Mas os homens amaram mais as trevas do que a luz. E por quê? Somos do tempo. As nossas obras são malignas. A nossa vida é breve. Nós somos passageiros. E é diante desse mistério inalcançável da eternidade de Deus que entendemos a maravilhosa declaração de Jesus em João 10, que é o nosso texto de hoje, nosso texto principal. Jesus disse, o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Um em outras passagens do Evangelho, é, Jesus diz assim: para que todo aquele que nele crê tenha a vida eterna, em João 3. Ou, ele diz no mesmo capítulo: quem crê no Filho tem a vida eterna. Ou, quando ele disse. Eu lhes dou a vida eterna, jamais perecerão e ninguém as arrebatará da minha mão. Em João capítulo 10. Quando nós lemos essas afirmações de Jesus, nós somos tomados pela ideia de uma vida sem fim. Na mesma linha em que o profeta Daniel escreve na sua profecia no capítulo 7, Daniel diz. Mas os santos do Altíssimo receberão o reino e o possuirão para todo sempre, de eternidade em eternidade. Quando nós lemos essas passagens, nós somos remetidos à ideia de uma duração interminável do mundo vindouro. E, de fato, a vida eterna não tem mesmo fim. Mas em João 10, Jesus revela a natureza essencial da vida eterna. E essa natureza é a intensidade. Por isso, ele usa nesse texto a palavra grega perissos. vida em abundância. Eu vim para que tenham perissos. vida em abundância. Esse termo grego, pericial, significa ter mais. E acima de uma certa medida. Significa ter algo de sobra, algo que transborda, algo que excede, algo que é superior, extraordinário, excelente. Vida em abundância. O ladrão, que é o diabo, ele vem para roubar, matar e destruir. Ou seja, ele mira as nossas propriedades, os nossos bens, ele mira o nosso corpo. Mas Jesus veio para dar vida em abundância. Em outras palavras, a obra de Cristo é nos tirar do tempo para a eternidade. Porque todos os roubos, toda a morte, toda a destruição que o diabo nos impõe, isso acontece no tempo. Então Jesus quer nos tirar do domínio do tempo e nos levar para viver no mundo em que ele habita, o mundo da intensidade, o mundo da abundância, o mundo da eternidade. Embora o crente em Jesus esteja nesse mundo, o mundo do tempo, pela graça de Deus, ele passa da morte para a vida, do tempo para a eternidade, da extensidade para a intensidade da vida. João viu o céu onde Deus habita. E ele descreve o que acontece com aquelas pessoas que entram na eternidade. Em Apocalipse capítulo 21, ele diz: E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Por que, que ninguém chora na eternidade? que ninguém sofre dor. Por que ninguém lamenta a morte de seus queridos? Ou por que é que ninguém morre na eternidade? Ora, Jesus disse: Eis que faço novas todas as coisas. Haverá um dia em que Deus vai nos tirar do tempo para a eternidade. É por isso que que carne e sangue não podem entrar no reino de Deus. Eles são do tempo. Precisam ser transformados para habitar a eternidade. Então, o que é que Deus vai fazer novo? <laughs> Tudo ele diz. Eis que faço novas todas as coisas. Porque a eternidade vai absorver o tempo. A imortalidade absorverá a imortalidade. A incorruptibilidade Absorverá a corruptibilidade. Um novo céu, nova terra, novos habitantes, um novo corpo, uma nova mentalidade. E principalmente, não haverá pecado, não haverá rebelião, não haverá impureza. E não apenas no povo de Deus, mas em todo o universo. Próxima pergunta que podemos fazer é esta: Como isso acontece? Como é que alguém sai do tempo e entra na eternidade, ainda estando no tempo? Olha, isso é possível e essa é a boa notícia de hoje. Jesus Cristo nos faz entrar na intensidade da vida eterna, ainda que estejamos. Presos ao tempo. A vida de Cristo em nossas vidas é que nos, nos faz desfrutar a superioridade da eternidade, mesmo estando morrendo no tempo. O apóstolo Paulo, na segunda carta aos Coríntios, no capítulo 4, ele fala dessa, desse paradoxo né, de estarmos aqui e não estarmos. Ele diz, por isso não desanimamos. Pelo contrário, mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, contudo o nosso homem interior se renova de dia em dia. Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória acima de toda comparação, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que se não veem. Porque as que se veem são temporais e as que se não veem são eternas. O que, que o Apóstolo Paulo está dizendo? Que a pessoa exterior é, é, é a do tempo, é a que prefere as trevas em vez da luz, é a que transgride, é a que peca, é a que foge de Deus. Mas a pessoa interior é aquela que se renova, que se restaura, é aquela que renasce, que se aperfeiçoa, que se diminui para que Cristo possa crescer nela. A pessoa exterior acha prazer nas coisas que se veem. nas coisas do tempo, mas a interior, nas invisíveis, nas que são eternas. Nós podemos viver a intensidade da vida eterna aqui e agora, porque a eternidade muda os nossos valores, muda as nossas prioridades, muda a nossa cosmovisão. Era disso que o apóstolo Paulo falava em 2 Coríntios capítulo 3. E todos nós com o rosto desvendado, contemplando como que, como por espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na sua própria imagem como pelo Senhor o Espírito. Vejam irmãos, aqui está o segredo. Cristo em nós, a esperança da glória. Cristo vai assumindo nossos pensamentos, nossas reações, nossas prioridades. O Deus eterno vai moldando a sua imagem em nós, vai nos livrando da prisão do tempo e nos faz, ele nos faz andar na eternidade. Por isso, os cidadãos. Da eternidade são os humildes de espírito, são os que choram e têm um coração quebrantado, eles são os mansos da terra, são os que têm fome e sede de justiça, são os misericordiosos, os limpos de coração, os que procuram a paz, aqueles que mesmo sendo perseguidos, injuriados, caluniados por causa de Jesus Cristo, abençoam os que os perseguem. Em suma, um cidadão da eternidade, como disse Paulo em Gálatas 2, pode afirmar logo: Já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. A eternidade de Deus nos desafia a sair do, do tempo e assumir o estilo da vida eterna. Ou seja, viver em Cristo, viver de Cristo e viver por Cristo. Eu quero terminar essa mensagem com uma antiga história. Um certo rei chamou um ourives que trabalhava para ele há muitos anos e pediu que ele forjasse um anel. Essa era a parte fácil do pedido do rei. Mas o rei queria que quando ele tivesse esse anel, quando ele tivesse feliz e olhasse para o anel, ele ficasse apreensivo. E quando ele estivesse preocupado, e olhasse para o anel, ficasse alegre e esperançoso. Orives ouviu, foi embora para casa, reuniu seus melhores amigos e disse: O rei quer se ver livre de mim. Ele me pediu uma coisa que ele sabe que é impossível que eu faça. Ele quer um anel que o faça triste quando ele estiver alegre e que o alegre quando estiver triste. Um dos amigos, um velho amigo do Ourives, disse: Faça o seguinte, funda o ouro, forge o anel e eu lhe direi o que, o que fazer. Então, Ourives foi, pegou, fundiu o ouro, fez o anel e aí disse para o seu amigo: O que eu faço? O velho amigo disse: Escreva nele assim: Isso também vai passar. Então, o Ourives Levou o anel ao rei. Dias depois, houve uma grande festa. Ah, era aniversário do rei, fizeram festa. O rei foi aplaudido, foi ovacionado pelo povo. A cidade toda cantava, saudando e dançando o rei e o seu reinado. E no auge da festa, ele olhou para o anel e dizia: Isso também vai passar. E ele pensou: É. É verdade. Toda essa aprovação, toda essa honra vai acabar. Eles vão, eles vão acabar me querendo mal. E aí ele ficou triste. Mas, tempos depois, houve uma rebelião no meio do seu povo. E o rei, muito entristecido, é, enviou suas tropas para conter aquela rebelião contra os seus próprios súbditos. Aquilo doeu muito no coração do rei, no meio daquela aflição, ele olhou para o anel e o anel dizia: Isso também Vai passar. E aí, ele cobrou o ânimo. Quando nos entregamos a Deus, quando entregamos a nossa vida a Cristo, quando nos submetemos a Ele, quando começamos a viver a vida abundante que Jesus nos dá, Ele nos dá um anel. Um selo, e nesse anel, neste selo, está escrito: selado para o dia da redenção, e isso nos dará esperança a esperança de passar por aflições, de sofrer perseguições, angústia. Fome, perigo, nudez, espada, nos dará força para enfrentar a morte, a vida, os anjos, os demônios, a altura, a profundidade porque nada nos separará do amor de Cristo, nada nos arrebatará da Sua mão. Nada pode nos impedir de habitar com Cristo na eternidade, para todo o sempre. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Ouve a cabeça e vamos orar. Querido Pai Celestial, te damos graças pela tua palavra que lemos e meditamos. É difícil pensar que não estamos nem próximos de entender a grandeza desta doutrina, a eternidade de Deus de um Deus fora de um tempo, mas um Deus que se revela no tempo e vem nos tirar do tempo para que habitemos com Ele. Na eternidade. E Ele nos promete que ao fazer isso, ao nos trazer para a eternidade, Ele nos promete uma vida intensa, uma vida abundante, onde não haverá nem pranto, nem choro, nem dor, nem morte, nada nos afligirá, estaremos na presença de Cristo vida completa. Sem falta de nada por toda a eternidade. Dá-nos um coração que nos submetamos a Cristo, às suas leis, ao seu Evangelho. Queremos Cristo vivendo em nós para que possamos dizer: Já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. Conforta-nos e consola-nos com este ensino da Sagrada Escritura e renova. A nossa fé, para que vivamos como cidadãos da eternidade. Oramos assim, por amor de Jesus Cristo, a quem amamos, servimos e adoramos. Amém. Obrigado por ter estado comigo até esse momento. Que Deus os abençoe. Até a próxima semana, se Deus assim o permitir.